Camila, tenho 26 anos, fiquei diabética há 3. Desde que descobri a doença, fiquei muito chateada, muito triste, porque a gente só ouve falar que diabético amputou, que diabético ficou cego, e eu nunca ouvi falar de um diabético que melhorou, ou de um diabético que diminuísse ou tirasse a medicação. Pelo contrário, eu só ouvi falar de problemas, de complicações. Comecei a trabalhar num lugar que os diabéticos amputados, com complicações, iam para lá. Aí eu fiquei mais desanimada ainda, porque eu vi o tanto de complicação, o tanto de problema, nunca vi um melhorar, sempre vi piorar. Cada dia que passava, a medicação deles aumentava, a minha medicação também aumentando, e eu seguindo dieta de profissionais, eu seguindo as orientações que eles estavam me passando. E eu nunca vi uma melhora. Eu estava tomando insulina 6 a 7 vezes por dia, porque minha glicose estava mantendo um nível de 250, 300, já passou de 600 várias vezes, e eu não entendia, porque eu seguia a orientação, seguia a dieta que o profissional me passava, e eu nunca conseguia baixar essa glicose. E agora eu estou no programa Diabetes Controlada desde o dia 3 de abril, e eu estou muito satisfeita, muito, porque eu hoje consigo manter um nível de glicemia que eu nunca consegui. Hoje eu estabilizei a minha glicose. Eu posso falar que hoje eu tenho a diabetes controlada mesmo, porque antes eu tinha medicada e mesmo com a medicação eu não conseguia um controle. Cada dia que passava eu estava tomando mais remédio. Cada dia que passava eu estava aplicando mais insulina. Então eu queria agradecer mesmo, porque esse programa foi uma luz realmente que eu vi no fim do túnel, né? E hoje eu tenho a diabetes controlada só com alimentação correta. Eu queria agradecer pelos conteúdos ricos em informação que são postados, pelos vídeos, também pela disponibilidade de fazer todos os dias um vídeo para poder realmente estar tirando todas as nossas dúvidas, para poder estar deixando tudo muito bem claro para a gente, porque a gente precisa de informação, que a gente é muito desconfiado, porque eu realmente nunca vi um diabético melhorar, eu nunca vi um diabético parar de tomar insulina, e hoje eu tomo uma vez por dia só, é a minha terceira semana no programa, e eu tenho certeza que eu vou conseguir cortar essa insulina. A minha glicose está mantendo nível de 116, 117, e eu estou muito satisfeita, porque hoje eu consigo um controle, hoje eu consigo me sentir bem, me sentir saudável, não tenho dor de cabeça, não tenho aqueles sintomas que todo diabético com glicose alta tem. Então hoje eu quero agradecer mesmo e dizer que eu estou super satisfeita e que o programa realmente ele dá resultado, é tudo muito bem claro. Queria agradecer pela disponibilidade de estar fazendo um programa desse para pessoas que precisam tanto, porque a gente tem muito pouca informação. Com a alimentação a gente consegue controlar, e a alimentação é o nosso remédio, não é a medicação. Então eu queria mesmo agradecer e dizer que eu estou super satisfeita e desejar mesmo que todas as pessoas conheçam esse programa, todas as pessoas se disponham a fazer e dar essa chance para a gente, porque é uma chance nova que a gente está tendo de um programa, de uma alimentação que, com todas as pessoas que eu converso, que eu comento, elas nunca viram uma melhora. Então eu queria agradecer, dizer que se hoje eu estou feliz, se hoje eu estou satisfeita, se hoje eu estou saudável, é por conta do programa Diabetes Controlada. Estou muito satisfeita mesmo. Muito obrigada e até mais.